E aí, pessoal, tudo certo? Bom, vamos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje, o Ford 5610, puxando a grade aradora Tatu 14x26. Bom, estou fazendo esse quadrinho de terra aqui pequeno, que é para um amigo meu, que vai plantar umas coisas aqui. Resolvi gravar o vídeo aqui. Ué, pouquinha coisa aqui, vai dar em torno de um terço de hectare, é bem, bem pequeno mesmo. Eu resolvi mostrar a grade também junto. Aqui, ela está com uma regulagem na frente, regulagem mínima, e na traseira, regulagem intermediária. Ali eu não abri mais a dianteira, quer dizer, eu não abri mais a grade porque o solo aqui é um solo misto, já é bem macio. Então, se eu abrir mais a grade, ele vai passar de um palmo de fundura, vai quase pegar no mancal, dependendo do local, porque tem parte que é um pouco mais firme, parte um pouco mais macia. É isso aí. Então, voltando aqui para fazer o terceiro risco e vou gravar um pouquinho aqui com vocês. Bom, eu estou usando a quarta marcha reduzida, que até anda um pouquinho mais do que o recomendado. Se no caso eu colocar a quarta reduzida a 1500 RPM, ele vai andar cerca de 5,4 km por hora. Eu estou usando cerca de 1700 RPM, então ele vai estar na casa de 6 por hora e meio, quase 7, que é o recomendado aqui para grade. Essa grade aqui, segundo o manual, recomenda andar entre 5 a 7 km por hora, dependendo das condições do terreno. Agora, no caso, se fosse um lugar mais pesado, você poderia colocar uma terceira reduzida, uma rotação um pouquinho mais alta, lá no 1800, 1900, para ficar na casa dos 5 km por hora e pouco. Então, isso é recomendado para ela. Bom, eu vou acabar aqui de fazer a curva. Rodando aqui com ela para a esquerda, que é o correto. É que o primeiro risco que ela faz é fino, então tem que dar essa volta. É isso aí, pessoal, vamos indo. Quem não for inscrito, se inscreva no canal. E é isso aí, pessoal, falou, até mais. Fiquem com o resto do vídeo.